Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Estou aqui trazendo para o canal mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no grande cometa. Aí já deu muito. Eita, que é chudo, vira. Vira. Verde. Arranha. Vira. Eita, que é queixo duro demais. Mas há um segredo, galera. Quando é queixo duro demais assim, vira. Gente, vou dar uma dormidinha aqui na pousada da minha. Vamos ver aqui o negócio. Quer dizer que eu tenho que ir lá em Rio de Janeiro. Isso aí tá meio bugado, né não, meu irmão? Ah, não, tá indisponível para dormir aqui. 1h da manhã lá no Rio de Janeiro, tá doido? Não, vou me embora em vez de dormir, oxi. Ó, galera, igual eu ensinei vocês, ó. Estilo verdureiro. Eita, meu rolante soltou. Ei. Pronto. Ele nem quase nem faz zoada por dentro.
Fazendo assim mesmo, porque lá na frente é uma descida. Eita, vai bater. Uh, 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 uh. Não dá não, essa suspensão desse jeito não. Quem é a gasolina aqui mesmo? Grande problema. Quase que bati. Eita, meu filho, vai bater mesmo. Caramba, velho, não vê? Galera, quando eu desengarrachado aqui, eu vou... Quando a galera saindo daqui agora, de onde eu bati. Vamos ver se empina. É, às vezes tem que fazer coisas doidas. Meu Deus do céu. Vamos ver se empina nada. Vai lá, empina. Fica assim. Pronto, parou de travar. Chuva, tome chuva.
Bota logo de terceira. Me prende aqui e depois sai acelerando, né? Eu também parei que quer acelerar. Vem, filho. Quase que me empina, já volto com vocês. Então, galera, bota aqui de primeiro piso. Vamos ver quando é que vai começar a molhar. Tá de 50 km. Depois de 50 que começa a molhar. Olha de quarto, galera. Tá pegando 100, velho. Tá, poxa, engarranchou. Já sei que aqui vai travar, porque vai carregar. Já volto com vocês. Voltando, galera. Oxê. Vai, liga. E aí, vambora. Fazer só um pouquinho de ar aqui nele. Já tô onde? Já tô em Goiânia. Vamos rushar logo então. Tem que ir pra contra, né? Poder só. Vai dar essa entrega, galera. Aí o bichão aqui é top. Ó, tá abrindo a porta. Galera, vou só dar uma resinha aqui. Estacionando a vaga ao lado.
fica muito melhor. E agora vamos dar uma olhada nesse ônibus. Eita, subiu até o canteiro. Aí. Oxi, até debaixo do telhado. Agora vamos dar uma olhadinha bem aqui nesse painelzão, galera. Olha. Oxi, cadê o freio de mão? Cadê o freio de mão, meu filho? Até bugou. É, menino, que painelzão bonito. E agora, onde é que é a gasosa? É isso que eu quero saber. Onde é que é a gasolina? Vamos dar uma ligada aqui só pra terminar de limpar. Dar uma limpadona. Mas parece que nem funciona, não tal coisa. Pronto. Agora vamos ajustar a câmera do jeito que tava. Mentira, que freio é aquele, velho? Vou botar no talo atrás. Acho que... Ok, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e tchau! I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree.
laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.